Oi, gente, iniciando mais um vídeo de achados para vocês. Hoje eu estou aqui na loja Caçula de Campo Grande e tem vários itens remarcados e ó, tem muita coisa fofa por aqui. Eu decidi gravar para vocês. Se você for novo, já se inscreve no canal e me siga no Instagram, que é @laiscadena. Agora, vamos para o vídeo. Olha esse espelho remarcado, gente. Ele era R$ 55,99, tá saindo, ó, a R$ 39,99. Tem essa opção aqui também, ó, que é pretinho. Era R$ 62,99, tá por R$ 39,99. E ó, aqui tem essas bandejinhas espelhadas por R$ 54,99. Tem essas caixas espelhadas também, ó, R$ 23,99 cada uma. E esses vasinhos de cerâmica, olha que coisa linda, R$ 12,99 cada um. Tem assim também, esses daqui já são R$ 15,99, ó. Tem esses daqui que são muito chiques, por R$ 19,99. E esse daqui por R$ 13,99, ó. Esse modelinho. Esse modelo é muito lindo. Olha isso. Tá saindo a R$ 15,99. E os pratinhos de cerâmica, tudo na promoção, ó. Esse modelinho aqui, R$ 7,99. Esse também redondinho. Tem esse daqui por R$ 6,99. Ó, assim também. Esse aqui, R$ 5,99. E para as meseiras de plantão, ó, aqui tem remarcados. A unidade R$ 9,99, esses daqui. Esse aqui é muito lindo, ó, o preto dele, R$ 19,99. Tem esse modelinho aqui, ó, que é R$ 8,99. Tem prata dourado e rosê dele. Esse aqui é bem diferente, olha, é uma palhazinha. Olha o verde, que lindo. Tem rosê também. E ó, R$ 16,99 cada um. Pra quem gosta de melamina, olha isso. Nossa, tá linda essa estampa. R$ 10,99 pra tinta de sobremesa. O raso tá R$ 12,99. E esse daqui, R$ 14,99. Tem assim por R$ 16,99, ó. E tem bandejinha por R$ 27,99. Olha que graça. A menor tá R$ 21,99. E tem também o bol quadrado, R$ 10,99 cada um. E o redondinho, ó, esse daqui tá R$ 11,99. E esse R$ 19,99, porque ele é enorme. E tem assim também, ó. Olha o tamanho, R$ 22,99. E a outra estampa que tem disponível é essa daqui, ó. Esse pra tinta tá R$ 12,99. E o maior dele tá R$ 16,99. Tem a tigela, ó. Gente, tá lindo, olha. R$ 19,99. E o menor R$ 11,99. E essa jarrinha? Olha que coisa linda, delicada. R$ 29,99. Aí tem assim por R$ 19,99, que são mais tradicionais. Essa aqui é R$ 22,99. 57, 65 e R$ 55. E olha aqui, ó. Tem bastante utensílio em bambu por R$ 5,99. Tem esse daqui. Tem esse aqui também. Esse. E esse aqui, ó. R$ 5,99 cada um. E tem esse daqui por R$ 5,99. Olha isso. Aí ele vai ter esse. E esse aqui na promoção, ó. Olha isso. Açucareiro da Lior. Tá por R$ 15,99 na promoção. Tem faca também no remarcado, ó. De 25 por R$ 16,99 essa daqui. E essa aqui, ó. R$ 15,99. Tem também esses ganchinhos de parede, ó. Aqui vem a cola, né? R$ 2,99 em embalagem. Olha isso, que lindo. Espremedor em inox. R$ 58,99. Aqui tem também conjuntinho, ó. Esse modelinho aqui, só que só tem garfo, gente. R$ 17,99. Espremedor de batata, olha isso. R$ 35,99. Cortador de queijo com esse cabo rosê, R$ 22,99. Tô dando uma geralzão aqui nessa área aqui. Esses utensílios aqui, ó, qualquer um por R$ 13,99. Ele é um plástico, ó.
E tem esses daqui, também em plástico. Olha como é que é o cabo. Bem diferente, R$15,99 cada um. Ó, item remarcado aqui. Olha o que vem, ó. A bandejinha, a molheira, as colheres. E vem também, ó, essas molheirinhas aqui pequenininha. R$61,99. E tem esse daqui por R$63,99. Em bambu, temos aqui, ó, esse pimenteiro, R$39,99. Olha que gracinha esse baú, R$17,99. Esse aqui, R$14,99. E tem a queijeira aqui por R$29,99. Encontrei toalha aqui, essa daqui, ó. Gente, que toalha boa! R$8,99 cada uma. E tem as cores lindas aqui, ó. Esse verdezinho, esse bege tá lindo. Olha esse creme. R$8,99 cada uma. Ó, canequinhas. Gente, isso aqui é muito linda. Só que ela tá carinha, R$32,99. Tem esse modelinho por 25, ó. Esse daqui, ó, tá bem baratinho, ó, R$13,99. E esse aqui, R$14,99, ó. Tem essa opção pequenininha por R$13,99. Olha isso, que fofura. R$20,99 essas daqui. Essa aqui tá linda. Tá o mesmo preço, R$20,99. Dessa aqui tem preta, branca e vermelha. E aqui tem mais itens já marcados, ó. Bandejinha, R$22,99. Tem esse modelinho ali também. Essa aqui tá linda, olha. R$45,99. Esse pequenininho, R$12,99. Deixa eu ver aqui, aqui embaixo tem também essas tigelas enormes que não dá nem para tirar daqui. R$39,99, ó. Tem esse pratinho por 22. E olha isso, molheirinho aqui, R$9,99. E olha aqui, R$1,99 esses daqui, ó. E esses daqui por R$2,99, dá para fazer arranjozinho. E tem esse modelinho aqui que eu achei lindo, R$3,99 cada um. E é isso, gente. Espero que tenham gostado. A seção de casa daqui tá pequena por conta da seção agora que tem de Natal. Espero você no próximo vídeo. Um beijão e tchau, tchau.